A crise aqui não entra. Palavra troika. Horrível. Estamos desgraçados com ela. É uma expressão sinónima, não é? É. Sem dinheiro. Não há sinónimos possíveis. Está mesmo muito mal. Porcaria. Se pudesse deixar uma mensagem à troika, o que é que lhes dirias? Diria para não deixar as pessoas passar fome, porque com estas medidas as pessoas vão deixar de ter dinheiro para comprar a comida, para pagar a casa e os restos das contas, portanto, ajudem e não façam o contrário. Mas as medidas de austeridade aqui no capote não entram. Claro, o capote é sempre a bombar. Aqui não, porque aqui é para desanuviar, é precisamente por isso que existe o capote, para nós estarmos um bocadinho em altas, não é? Não pode ser tudo em baixa.